Bom, hoje eu vou fazer um vídeo aqui, né, da matéria de fisiologia vegetal sobre mim e tem algumas perguntas que eu vou estar lendo aqui. Quem foi sua primeira rede de apoio desde antes ou a partir do meu nascimento? Bom, a partir do meu nascimento, minha primeira e única, acho que até hoje, rede de apoio sempre foi minha mãe, que sempre batalhou para me dar tudo do bom, do melhor, nunca deixa faltar nada, né? Sempre foi ela. Quem lhe contou, conta as primeiras histórias da sua existência. Bom, minha mãe e meu pai eram separados, né? Se separaram assim que eu nasci, então eu sempre morei mais com ela. Todas as histórias que eu soube, que me contava da minha, eu era criança, né? Não lembrava de muita coisa, foi ela. Desde a história de como a gente foi parar na cidade que eu nasci, a história de como ela conheceu meu pai, a história de como, de coisas que eu fazia quando eu era criança. Às vezes que eu brincava, machucava, essas coisas, foi sempre ela. Deixa eu ver aqui a próxima pergunta. Quanto da vida daqueles que foram doados para você conseguiram. Quanto da vida daquelas pessoas doadas para você conseguir as oportunidades que possui hoje? Bom, nesse sentido, eu acho que muito, porque, como eu disse, minha mãe sempre faz de tudo para mim, para eu conseguir chegar até aqui onde eu tô, né? Sempre fez de tudo, sempre não mediu esforço. Então, acho que bastante, muito da vida deles, né? Da minha mãe, teve meu irmão, meu pai bem diretamente também. E é isso. O que ou quem mudou no decorrer do tempo na rede e em você? O que mudou? Cara, não muita coisa assim. Continua o mesmo apoio, continua a mesma coisa, só não tem meu pai, mas de resto sempre continua a mesma coisa. Eu também, sou a mesma pessoa, não mudou muita coisa não. Tem mais perguntas aqui. Como está a sua atual rede de apoio? Como está a rede que você apoia? Bom, eu não sei se eu tenho alguma rede que eu apoio, que não possuo filhos, só se for amigos assim, mas de resto tá tudo certo. E a rede que me apoia é minha mãe, sempre tá, minha família, né? Tudo certo, viu? Caminhando certinho. Mais uma aqui. Quanto você se observa na metade do curso da agronomia e reflete as conexões criadas? Como está a sua network? Bom, eu fiz bastante amigos aqui. Eu acredito que meu network assim está bom, está um network ruim. Eu não conheço pessoas só daqui que trabalham na área, conheço pessoas de fora também, que são bem amigos meus. Então eu acho que meu network assim tá bom para. Eu estou na metade do curso. Se eu fosse precisar fazer um estágio, alguma coisa hoje, eu acho que seria, não seria difícil assim de conseguir, seria tranquilo. E como eu me vejo na metade do curso, bom, eu me vejo que estamos indo, não estamos dos melhores, mas estamos melhor aí, estamos bem. Dá para tentar formar aí um tempo razoável. Sobre as dificuldades do curso, eu acho que agora tá mais difícil do que antes. Agora tá pesado, todo mundo fala que a partir ali do sétimo ali vai ficando mais boa, mas por enquanto no quinto semestre tá complicado, tá puxado. Não é nada fácil, tem que conciliar faculdade e outras coisas, né? Mas a gente vai conseguindo aí passar de tempo. Vou falar mais um pouco sobre minha família. Devido a essa distância que a gente tem, né? Muito difícil passar muito tempo. Igual teve na greve agora, eu poderia ter ficado aqui estudando e fazendo outras coisas, né? Mas não pude, infelizmente aconteceu um acidente com a minha mãe, para lá. A gente passou bastante tempo junto, mas quando a gente está aqui a gente para refletir quantos encontros a gente vai ter assim, com as pessoas da nossa família. Mas fazendo tudo isso, sacrificando um tempo pelo um sonho, né? Sonho de ser alguém. E acho que é isso que eu queria dizer, mais ou menos. Espero que vocês gostem do vídeo e que tenha sido bem esclarecidas as questões que o professor passou, que dê tudo certo. Outra questão também que eu tinha para falar
era mais sobre o network também, é que podia estar, tipo assim, é um negócio que acho que a gente vai conseguindo cada vez mais, com mais tempo também, né? Igual eu disse que tá bom hoje, mas quem sabe mais daqui ano que vem possa melhorar bastante ainda. Mas então é isso. É isso que eu tinha que falar.